Neste vídeo, a gente trouxe o Aneng AN9002. Epa! Mas não foi isso que estava lá no início do vídeo, né? Nem no thumbnail. Mas o que a gente traz aqui é um multímetro novo da Aneng, lançado recentemente, e que ele traz uma característica que eu acredito ser uma característica que vão incorporar os novos equipamentos daqui para frente e vão mudar um pouco a forma que o multímetro trabalha, da mesma forma que o analógico mudou para o digital. Que característica é essa? Bluetooth. Utilizando uma tecnologia de Bluetooth, vai permitir com que eu tenha aqui só uma entrada da informação, mas ela pode ser processada num celular. E hoje os celulares têm um processador extremamente poderoso, uma tela de altíssima qualidade, então os multímetros poderão se aproveitar dessas características para poder apresentar melhor os resultados. Talvez até colocar inteligência em cima desses resultados. Então, por isso eu acredito muito nessa unificação do aparelho multímetro com o celular. É claro que cada aplicação tem as suas necessidades, mas eu acho que em um futuro todos eles vão poder trazer essa possibilidade. Bom, de cara, o Aneng traz o mesmo desenho da sua outra linha 8000 e agora nessa linha 9000. Mas na verdade ele não é parecido com o 8000 em termos de tamanho. Na foto, às vezes a gente não enxerga. Ele é muito parecido com o Q1 da própria Aneng. Ele, se nós botarmos do lado desse multímetro que eu gosto muito particularmente, que é o 8008, vejam a diferença de tamanho dos dois. O 8008 é um multímetro muito pequenininho, que eu gosto muito particularmente. O 9002 ele já vem com um tamanho maior, né? Já é um multímetro mais robusto, com mais funcionalidades, permitindo eu fazer mais medições. Vamos botar as pilhas nele e ver do que ele realmente é capaz. Achei que eram pilhas AAA, mas não, são duas pilhas AA, né? As pilhas pequenas. Então vamos ligar ele. Já tem a função automática e também tem as escalas selecionáveis. Ele traz algumas características que se diferenciam muito de outras, né? Primeiro, ele traz os botões de máximo, relativo, né? Seleção manual, de vez em usar a seleção automática, e frequência. E segurando o botão de frequência, eu também entro na opção Bluetooth. Ele tem um power off de 15 minutos e no último minuto ele dá os bips avisando que ele vai desligar. Também tem a opção de tensão sem contato, então para identificar a tensão sem contato e tudo isso a gente vai ver, hold e iluminação. O multímetro Aneng 9002 segue o padrão de qualidade e construção de seus antecessores da marca. Conta com display de 6.000 contagens. A medição de tensão inicia em 60 mV e permite a medição até 1.000 volts em corrente contínua e 750 volts em corrente alternada. Na medição de corrente, abrange medições de 600 microamperes até 10 amperes, tanto em AC quanto em DC. Com escalas independentes para microtensão e para microamperes, a precisão para pequenos valores fica maximizada. Conta também com medição para resistores, capacitores, frequência, temperatura e tudo mais que um bom multímetro possui.
uma das coisas que a gente já identifica aqui, com uma baixa tensão o alto não funciona. Eu preciso então colocar na escala de tensão DC para ele conseguir pegar menos de 1 volt. Vou tentar baixar um pouquinho mais para 40, ó, 40 milivolts, 43 ele marcou. Perfeito, ou seja, ele consegue marcar tensões bastante baixas, até porque esse meu, minha fonte também não vai trazer isso muito preciso. Então eu vou botar em 0,15, tá aqui, 0,17, muito bom. Então realmente essa questão de baixar tensões baixas ele marca bem, tensões altas DC e AC, aí sem nenhum problema, muito simples dele fazer. Aqui neste caso são dois resistores de 3 ohms em paralelo, exatamente para baixar um pouquinho mais a resistência. Ele marca até, deixa eu ver aqui, 0,1 ohm. Então é bastante preciso para pequenas escalas também. Às vezes a gente fica só nas escalas maiores, mas nas pequenas é preciso ter um pouco mais de precisão, e não são todos os multímetros que conseguem escalas baixas como essa marcar com precisão como ele. Então, na questão resistores, muito boa a solução. O que chamou a atenção também foi a questão das escalas que ele tem de corrente e de tensão. Então, eu consigo separar quando eu quero milivolts e quando eu quero miliamperes ou microamperes. Isso concede a ele mais precisão em escalas baixas. E é isso que eu quero testar com os LEDs. Esse LED é de 0,02 amperes ou 20 miliamperes. Poucos multímetros conseguem na escala de ampere marcar isso. Então se ele não tem escala de microampere, ele não consegue fazer. Então vamos experimentar se a gente consegue ver os 20 desses e os pouco mais 150 desses, são quase 200 miliamperes nesse aqui. Então eu vou trocar aqui o multímetro para a escala de microamperes. Ele me avisou que eu troquei de escala, eu preciso trocar a ponteira de lugar. Então bem legal, no aplicativo ele deu o aviso. E agora vou ligar aqui a fonte, vou fazer uma coisa que normalmente não se deve, eu vou ligar sem resistor, só para uma ligação rápida para a gente testar exatamente o teste de corrente sem nenhum tipo de interferência. Então vou colocar esse LED aqui, que é um LED 2.2, então coloquei aqui 2.2. Vou testar o verde. Olha lá, 16 miliamperes. Opa. Vou prender isso aqui. Deixa eu subir um pouquinho para 2.4. Aí, 28 miliamperes. Ficou um pouco mais alto do que ele suporta. Voltar para os 2.2 aqui. Então realmente o miliamperes dele funciona muito bem. Vamos usar esse aqui que tem uma escala um pouco maior. Agora eu vou subir para os 3.2 volts, que é desse LED branco. Fazendo mau contato aqui nesse meu plugzinho do negativo, mas tá ok. 134 miliamperes. Perfeito. Por que que não tá dando ainda os 150, quase 200?
Porque esse LED, na verdade, ele vai a 3.4 volts. Então eu vou subir a tensão dele. Opa. Vou subir a tensão para 3.4. 3.4, perfeito. Tá aí, 181 miliamperes. Vocês estão dando para ver alguma coisa aí por causa do da luz, né? Está aí. Veja que a velocidade do Bluetooth é muito rápida. Então isso ajuda bastante na marcação e realmente marca bastante bem a questão dos miliamperes. Vamos a um próximo teste, que é o teste de capacitância. Esse é o capacitor que eu sempre uso para testar, porque é um capacitor muito preciso, de 1,5 microfarads. 1,496 microfarads. Perfeito, excelente. Para um multímetro, excelente. Vamos testar nesse eletrolítico agora para ir para uma outra etapa, né? Eu vou agora a 3.300 microfarads. Bom, ele me promete uma leitura com qualidade até 9 milifarads. O que, que quer dizer 9 milifarads? Quer dizer que são 9.000 microfarads. Esse aqui é 3.000 microfarads. Então, na teoria, ele deve ler bem. Normal ser um pouco demorado, né? Já que é um capacitor com bem maior capacitância. 6.000 milifarads. 6 milifarads, melhor dizendo, desculpe. 6.000 microfarads. E está errado, ele é 3.000 microfarads. Esse é um erro relativamente comum nos multímetros, em alguns multímetros, que não deveria ser. Esse capacitor, eu testei, vou mostrar aí para vocês. Ele está muito preciso, ele é um capacitor bastante antigo, da Siemens, fabricado no Brasil, inclusive. Mas ele tem uma resistência zero e tem 3.300 microfarads. Realmente não consegue ler esse maior. Vamos pegar um bem pequeno agora, que é um de 1 nanofarad. Esse vai bem, ó, bem próximo de 1 nanofarad. Olha que legal aquela barra gráfica dele em cima, além da de baixo, né, que é bem legal também. Mas vamos lá de cima, ó, veja o que ele marca e volta. Muito, muito boa a interface do aplicativo. Bom, como ele não leu aquele grande, eu trouxe outros, né? Eu trouxe um de 3 microfarads e um de 8 microfarads, para ver se o problema é a questão do eletrolítico ou é a questão realmente que uma carga muito maior ele não consegue. Então vamos lá. Esse é 3 microfarads. Perfeito. 3 microfarads. E esse vai a 8 microfarads. Perfeito, sem problema nenhum. Então a falha dele foi no eletrolítico. Eu vou pegar um outro eletrolítico menor, só para a gente confirmar se o eletrolítico tem algum problema ou se é uma questão do tamanho dele que não permite uma leitura precisa. Esse é um eletrolítico de 10 microfarads. Perfeito. Leitura perfeita. Então, realmente, maiores, pelo jeito de 10 microfarads, a gente vai ter que testar mais, ele não consegue ler. Particularmente, eu não gosto muito de ler capacitor com multímetro, ou eu leio, uso um capacímetro, ou melhor, um leitor especialista, né? Uma outra das coisas legais, agora falar um pouco do aplicativo. Ah, não testamos os diodos aqui. Vamos testar rapidamente o diodo. Tá lá a queda de tensão. 5,64, perfeito. Inverto. Leitura zero. O diodo tá bom.
e tem uma queda de tensão de 0,6, bem comum, bem característico do diodo. Uma coisa legal, por exemplo, vou testar aqui tensão. Deixa eu voltar uma escala automática. Está lá os 214 volts. Se eu deitar o aplicativo, então se eu deitar o aplicativo, vamos ver se eu consigo fazer com que não tenha reflexo, o mínimo de reflexo possível. Eu posso trazer o gráfico ou posso trazer a barra, que fica com um tamanho maior. Legal, né? E aí eu posso usar para aquilo que eu preciso ter uma visão melhor se eu não quiser usar ela dupla. Com dois cliques ele já faz isso. Vou mudar aqui para a escala de frequência. E ele já está me marcando 60 Hz. Então foi tranquilo. Outra coisa que o multímetro tem, e também funciona em relação ao celular, é o teste sem contato. Seu tamanho é maior que os da série 8000. Possui 15 centímetros de altura e 16 centímetros de largura, com apenas 4 de profundidade. E é leve, e sem bateria pesa menos de 200 gramas. O multímetro é todo construído em ABS e tem opção em 4 cores. Suas pontas de prova têm 80 centímetros de comprimento. Em corrente alternada, o multímetro é True RMS e promete uma proteção Cat 3 em 600 volts. Mas o grande diferencial deste multímetro é sua capacidade de interagir com seu celular por Bluetooth. Bom, então, nossa conclusão de sempre, né? Vamos aos pontos positivos e negativos. E eu vou começar com os positivos, porque eu gostei muito da interface do aplicativo. E eu vou começar a falar do aplicativo. Então, o aplicativo, a interface é muito boa, fácil de usar. Permite que eu conecte até 4 equipamentos no mesmo aplicativo. Eu vou selecionar qual que eu quero enxergar. Permite também uma coisa que eu não mostrei aqui, porque eu não tinha como demonstrar, é eu consigo transmitir essa tela para outra pessoa que esteja usando o aplicativo para olhar as mensurações e poder me auxiliar. Então, com auxílio remoto. Muito interessante. Fácil de mexer, altamente visível, limpo. É um aplicativo de primeira qualidade. Pontos negativos e preocupantes do aplicativo. Ele exige que esteja logado. Apesar de ter a opção de entrar como visitante, eu como visitante não consegui fazer ele. Então eu tive que criar uma conta. Até aí tudo bem, né? Criar uma conta normal. Mas o que que eu achei me incomodou bastante? Primeiro, ele não tem esse registro. Segundo, ele exige que eu esteja logado com Wi-Fi, ou seja, com internet conectada. E terceiro, ele também exige que eu tenha com a minha localização ligada. Não entendo por que o multímetro teria que ter a localização ligada. Esse tipo de informação capturada por esse tipo de aplicação que não tem segurança me preocupa bastante. Não acho que vá haver nada grave, mas são informações que eles não precisariam ter. Outros pontos positivos. Ele é relativamente fácil de operar, bastante botões diretos, não necessariamente tudo por menu, uma construção bem feita, cabos razoáveis. Parece que a Neng piorou um pouco a qualidade dos
dos cabos em relação aos seus antecessores. Os cabos parecem muito parecidos, mas não são tão parecidos, não são tão bons não. Tá? Eles são de menos qualidade do que as versões anteriores. Pode ser do fabricante ou não, não sei. Visor excelente, tem uma boa qualidade de imagem. Né? Isso já, a gente já está acostumado com os multímetros da Neng. Normalmente eles têm um visor muito bom. Microampere, miliampere, microvolt, milivolt, né? De tensão. Então as medições nós vimos aqui precisas, rápidas, teste de continuidade rápido. Então muito bom de trabalhar. Com exceção da medida do capacitor eletrolítico com 3.000 microfarads. Então ele não conseguiu medir, não é um erro exclusivo dele, já vi outros multímetros muito mais robustos, de marcas muito mais conhecidas, também não conseguiram ler esse tipo de capacitor. Mas isso realmente ele não consegue ler. E no mais é isso. Multímetro realmente bom de trabalhar, bem legal, talvez até use ele por causa dessa visão na questão dos vídeos. O aplicativo não é só frescura, eu acho que é um aplicativo útil, ele traz informações, eu posso salvar a imagem daquilo que eu estou fazendo, eu posso transmitir isso para um outro aplicativo que está em outro lugar do mundo sem maiores problemas, então eu posso trocar informações com qualquer pessoa. É uma boa construção, acho que decaiu um pouco do que era, mas é uma boa construção, é um bom multímetro, um bom custo-benefício. E principalmente, ele traz uma tendência no meu que eu acredito muito, que é a questão do Bluetooth com um aplicativo no celular. Talvez até eu tenha alguns aparelhos que eu vá conectar direto, mas o Bluetooth fica perfeito para esse tipo de utilização. Eu poderia ter um multímetro bem pequeno, sem tela, apenas conectado no celular, fazendo todas as capturas de informações e transmitindo para a tela do celular com muito mais detalhes. Vejam como é rica a tela do celular em termos de opções de visualização em relação ao próprio multímetro. E é uma pena ele não usar isso para o capacitor, né? Seria bom se ele já medisse não só o capacitor, como toda a leitura de resistência e tudo. Era isso e valeu. Algumas características aqui internamente, ele é bastante simples. Lá está a nossa placa Bluetooth. É que na verdade é o que adiciona realmente alguma coisa aqui. Baterias, dois fusíveis, né, para os 10 amperes. O shunt, nada de muito sofisticado. As entradas, PTC de proteção. Então ele tem uma proteção razoável, melhor do que a série 8000, sem dúvida nenhuma, mas longe de uma proteção adequada para trabalhar com 10 amperes, e por isso ele não é CAT 4, né? Ele é CAT 2, 3, né? Então eu acho que ele é bem honesto naquilo que ele se propõe. Então ele não está se propondo a ser um multímetro CAT 4, e sim um multímetro CAT 2, né? E para isso realmente ele é muito bem feito, assim, não tem nada a reclamar. Até a próxima e não se esqueça de se inscrever!